daqui da roça. Estamos a caminho agora da Pedra de Ladainha. A gente vai subir. Eu tô simplesmente num dos lugares que eu mais amo nesse mundo. Nasci aqui, na verdade, né? Nasci em Taflotone, mas fui registrada aqui em Ladainha. E morei meus primeiros 3 anos aqui. Então, assim, tá de volta. E tá subindo a pedra aí pela 6ª vez. Agora pela 1ª vez com a Fran. É algo muito especial pra mim. Espero que vocês gostem. Vai dar lá. Linda, as nuvens passando. Muito claramente, né? A gente vai chegar no morro bem alto. Aí a gente vai estacionar o carro, depois a gente vai subir a pé, aí descer, aí subir de novo e dar uma descidinha e chegar no pé da pedra. Eu não sei quantos metros de altura ela tem, mas dá aproximadamente uns 40 minutos, uma hora de subida. Dependendo do nosso ritmo. Aqui então a gente parte a pé, deixamos o carrinho para trás e subir ladeira. Malhar as perninhas. Vambora. Legal de ver, né? Enorme. Ei, me espera! Aquela paradinha pra tomar uma água. Foi uma subidinha, falta só mais um bocado subidinha. Incrível. Chegamos no Alto da Pedra, sua décima. Cara, o visual aqui é maravilhoso. Eu já subi aqui várias vezes, mas é sempre impressionante chegar aqui em cima. A gente, quando está subindo, olha para baixo, tem... Parece que assim, se escorregar, sai rolando. Vai embora. Aí tem o cabo de aço que a gente vai segurando, mas... É muito massa. Todo ponto assim, que a gente para e olhava a vista, era incrível. Thank you.
drone, já pulamos, já dançamos, já gritamos. Agora é hora de voltar, é a hora da descida. A gente vai ser um tobopedra. Porque agora a gente vai o quê? Se preparar para ir almoçar lá em Poté, na casa da Maria. Casa quem da vai Maria. Nos receber hoje, nos convidou para uma galinha caipira deliciosa. Não vejo a hora. Foi demais. Eu não me canso. Às vezes eu fico com preguiça de subir, mas aí quando eu lembro a vista que é lá em cima e o rolê gostoso que é, é tipo, compensa muito. Muito, muito, muito. Ela me escuta?